Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. E o vídeo de hoje, gente, eu vou mostrar um pano que eu fiz aqui para fogão, né? Aí eu vou mostrar aqui para vocês como ficou e falar também um pouco da minha família, né? Do meu pai, da mãe que pegou esse vírus, tá, gente? Dar notícia para vocês, do pai, falar tudo aqui para vocês. Não vai ser um vídeo tão longo, gente. E desde já, espero que vocês gostem, é claro. E todos vocês que são novos, sejam muito, muito, muito bem-vindos. Muito obrigado pelo carinho, gente, de vocês. Quero agradecer a todos vocês pelo carinho, pelos comentários de apoio, de orações, né? Só tenho que agradecer a Deus mesmo por tudo de bom que está concedendo em nossas vidas, tá? Então, gente, vou começar aqui. Então, meus amores, o pai, nós recebemos notícia dele ontem, glória a Deus, né? E ele já tá bem melhor. O único problema, gente, que tá mais agravando ele é o quadro da diabetes dele, que tá muito alta, tá, meus amores? Mas com fé em Deus, que eu creio bastante e tamo confiante, né? Que vai ficar tudo bem, né? Já tá. A mãe também tá, gente, com esse vírus. Só que eles mandaram a mãe vir pra casa, se cuidar em casa. Porque graças ao meu bom Deus, ela não tá sentindo nenhum sintoma, nem nada. Não tá sentindo nada, né? Graças a Deus. E aí, estamos na oração, continuando orando aqui, rezando. Daqui pra segunda, quem sabe o pai vai sair, né, gente? Vamos esperar no Senhor, que é tudo no tempo dele, como a gente sabe. Gente, e aqui começou a fazer um frio. Um friozinho bem gostoso aqui na fazenda. Tá bem frio mesmo. E aí a Beatriz ficou lá dentro, tá assistindo, gente. Tá vendo TV, a Bianca ainda tá dormindo. E é isso, meus amores. A notícia que eu tenho pra dar pra vocês do pai, que ele já tá bem melhor, glória a Deus. Estamos aqui todo mundo bem. Algumas pessoas perguntar também, né? E a gente, as meninas, gente, glória ao meu bom Deus, a gente e as meninas aqui, né? Eu e meu esposo, as meninas. Até agora a gente não sentiu nada e com fé em Deus a gente não irá te sentir, porque poderia correr o risco e tal, né? Da gente poder ser infectado por ter contato com eles. E outras também perguntou como vocês foram infectados, que vocês moram no interior e tal. Gente, na vila, o meu pai, ele trabalha no posto de gasolina, entre aspas, que lá não parece um posto de gasolina, né? E aí, nós estamos achando que o pai se contaminou lá, porque na vila já tem vários casos, gente, em redondeza aqui próximo já tem caso, tá bom? Então, a gente já temia, assim, de pegar isso, porque, gente, por mais que a gente tenha cuidado, por mais que a gente se previne, mas isso é uma coisa assim que quem mora na roça, quem mora na zona rural, que nem a gente, não tá escape, porque aqui a gente continua trabalhando, a pessoa precisa trabalhar para comprar os seus alimentos, né? A gente precisa fazer tudo isso e tem contato com as pessoas. Então, meus amores, é isso que eu tenho para dizer para vocês. E lá ele tinha contato com as pessoas, né? Que ele colocava gasolina na moto. Por mais que ele usava máscara, por mais que ele usava álcool em gel, gente, não tem como não pegar, né? Essa pessoa tem a imunidade baixa, que nem ele, tem quadro diabético, tem alergia asmática, tem problema de pressão alta, né? E outros problemas que ele tem, colesterol alto, essas coisas, entendeu? Mas graças ao meu bom Deus, né? Ele tá honrando. E eu vou ficar aqui, gente, trazendo notícia para vocês, tá? Tô confiando e esperando no Senhor, que é tudo no tempinho dele. Aí agora eu vou mostrar para vocês, meus amores, o que eu fiz de crochê, que ficou muito, muito lindo, tá? Então bora lá. Gente, que fofo que ficou. Tava drobado, gente. Por isso que fica assim meio que amassadinho, ó. Para um fogão de seis boca.
Comenta aí embaixo o que vocês achou. Eu fiz pelo uma foto, gente. Aqui eu fiquei sem internet esses dias. Passei um dia aí sem internet. E quando a internet voltou, gente, ficou muito, muito lento. E não tava carregando nada, tá bom? E aí, vocês comentam aí embaixo, gente. O que for pergunta, eu vou responder vocês. Tá bom? E alguns, gente, eu vou responder com um coraçãozinho e tal. Tá bom? Espero que vocês entendam. É a correria aqui, gente. Tá demais. E aí, gente, ó. Ele no fogão ficou assim, ó. Que eu puxei demais, né? Olha, tá dando a claridade contra a claridade, né? Aí eu vou arribar aqui e vou mostrar pra vocês ele arripado. Olha, gente, ele vai ficar assim, ó. Eu vou fechar a janela aqui pra ver melhor. E, gente, ó, eu fechei a janela, não sei se deu pra focar, não tá focando direito, né? E assim ele fica, ó, com o vidro, né? Arribado. Aí tem que arrumar também, né, gente? Que tá assim tortinho, ó. Aqui é porque ele vai ficar assim nessa drobinha. Olha aí. Eu amei o resultado, né? Ficou bem bonitinho. Bem mimoso mesmo. Aí, gente, é isso, né? Aí, continuando aqui. Aí vocês comentam aí embaixo. Se for pergunta, eu vou responder, tá? Se for vídeo mesmo de apoio e tudo, eu vou deixar o coraçãozinho. Vou curtir aí o comentáriozinho de vocês. Vou ler, tá bom? E vou responder todo mundo. E, gente. Aqui, quando começa esse tempo que fica frio, eu não gosto muito do frio. Eu fico rouca, meu nariz logo entope, fico assim, funga, né? Eu acho que fala, não sei. E é isso, meus amores. Um beijo. Se você chegou aqui e gostou desse tipo de conteúdo, se inscreva no ladinho aqui embaixo. Tem o um nome Inscrever-se. Aí você aperta e vai aparecer um sininho, aí você aperta em todos que vocês vão receber todos os meus conteúdos, tá? Então é isso, gente. Tchau! Beijo! Fica com Deus!